passei nos seus aposentos e disseram que já tinha saído. O que houve? Não quis dormir até mais tarde com a sua nova e bela esposa? Minha nova e bela esposa se mostrou uma decepção. E a arte de sedução da sacerdotisa já será? Pelo visto, esqueceu de tudo. Ou não quis lembrar, o que seria ainda pior. Já era de se esperar. A moça está traumatizada depois de perder tantos entes queridos. Devia ser mais compreensivo, ter paciência. Eu estou tendo. Mas uma hora, ela acaba. Estão todas comentando. Já se viu a noiva não passar noites de núpcias nos aposentos do rei? Será que aconteceu? Só posso imaginar que ela tenha desagradado ao soberano. Coitada, ontem estava sem condições de falar nada. Mas talvez já tenha se acalmado e queira conversar. Vou até lá falar com ela. Como a senhora está? Péssima. O que aconteceu ontem? Por que não ficou nos aposentos do rei? Eu não consegui me deitar com ele, Emma. O quê? É isso mesmo, eu simplesmente não consegui. Isso é algo muito grave. Ninguém pode rejeitar o rei. Eu sei. Ele deve ter ficado furioso. Eu pensei que fosse ser pior, mas ele só me mandou embora. Está brincando com fogo, senhora. Se continuar agindo dessa maneira, eu nem sei o que pode acontecer. De qualquer forma, não vai conseguir adiar isso por muito tempo.